massa. Aqui eu tô fazendo uma receita de lanche. Fazer tipo um lanche. Vai parecer uma pizza, mas não é não, é um lanche. Você bota aí o molho que você tiver da sua casa. Aí vai ter coisa. Presunto. Esse aqui é o presunto. Pode botar bem muito mesmo pra encher. Ficar bem à vontade, hein? Se não tiver presunto, pode botar salsicha ou a linguiça calabresa também. Igual. Aí terminou. E por cima um pouquinho de maionese. Não é muito não, pode botar pouco. Só para dar um sabor na massa. Tá aqui, né? Onde é que eu boto? Agora não segura aqui no cima. Pode ser o queijo coalho. Eu estou usando o queijo coalho. Fica muito bom também. Tá uma delícia. Cebola. Pode usar uma cebola de cabeça. Né? Fica muito bom. Em cima da cebola, botar mais um queijinho ralado. Agora vamos pegar essa massa e vamos fazer assim. Vamos esconder todo o ingrediente. Pronto, aqui é o montado do meu lanche. Depois eu volto para mostrar como ficou.